Gente, a receita é muito fácil de fazer. No liquidificador mesmo, a gente vai colocar meia xícara de leite. Meia xícarazinha, tá? E agora a gente vai acrescentar as bananas. Quanto mais madura as bananas tiver, melhor. Se a sua banana for dessa pequenininha aqui, ó, você pode usar a banana que você tiver aí. Mas se for dessa pequenininha, você coloca umas, sei lá, umas 7, 10 bananas mais ou menos. De 7 a 10, dependendo do tamanho da banana. Se for da maior, você coloca 4, 5, tá? É mais ou menos isso. Então eu vou colocar aqui uma de 7 a 10 bananas. Essa tá bem madura. Aqui eu adicionei 6 bananas pequenas. 6 bananas pequenas. E agora a gente vai bater essa misturinha aqui no liquidificador. Então vamos lá. Pronto, bateu toda a mistura. Ela tá assim, ó. Bem grossa, tá vendo? Tipo uma vitamina. Agora a gente vai terminar de adicionar os outros ingredientes, que são o quê? A gente vai colocar aqui agora. Nem precisa tirar, nem precisa desconectar, não, gente. Já aqui mesmo, a gente vai colocar 3 ovos. Um, dois, três. Três ovos aqui dentro. Vamos acrescentar mais uma xícara de leite. Uma xícara cheia de leite. Tá? Ó. Aqui dentro. Vamos acrescentar também uma xícara de açúcar. A mesma xícara, tá, gente? Do leite. É a do açúcar, é a da farinha de trigo. Usem sempre a mesma xícara, que a receita vai dar certo. Agora a gente vai colocar meia xícara de óleo. Meia xícara de óleo. A mesma xícara que eu tô usando. Meia xícara de óleo. Vamos pôr aqui metade dela. Ó, meia xícara de óleo no liquidificador também. Vamos bater esses ingredientes. Depois que misturou bem os ingredientes, a gente vai colocar 2 xícaras de farinha de trigo. Vamos colocar primeiro uma xícara. E vamos bater para misturar bem. Depois a gente acrescenta outra xícara e bate mais um pouquinho, tá? É só acrescentar a segunda xícara aqui dentro da nossa mistura. Então bora lá misturar aqui. O grande final, que é você pegar uma colher de fermento e colocar na tua massa aí. Vamos colocar aqui uma colher de fermento, ó. Tá vendo? Pôs uma colher, vou colocar mais um pouquinho aqui, porque foi uma colher. E agora, depois de colocar uma colher de fermento, a gente vai bater bem de leve, só pra dar uma misturada no fermento na massa. Bem de leve mesmo, coisa pouca. Prontinho, gente. Massa concluída. Agora a gente vai untar a forma e vamos finalizar esse bolo. Bora lá. Nós vamos colocar as rodelas da banana no fundo da forma, espalhar bem para jogar a massa por cima. Esse é a grande maravilha do nosso bolinho de banana, que fica espetacular. Agora a gente vai levar ao forno pré-aquecido a 180 graus. Por aproximadamente 40 minutos, tá? Vai depender de forno para forno. Aqui o meu forno é elétrico, então é mais ou menos uns 40 minutos no forno elétrico a 180 graus. Acabei de tirar nosso bolo do forno, pessoal. Ele tá furadinho assim, porque eu testei com garfo, né? Pra ver como que tava, se tava assado. E agora eu vou partir pra vocês verem que maravilha que é esse bolo de banana. Olha só, tanto que ele fica bem fofinho, fica bem cremoso. E a banana que a gente põe embaixo fica cozida, fica uma delícia, ó. Deixa eu
tirar um pedaço aqui pra vocês verem, ó. Opa. Ele tá quente, tá? Por isso que ele tá desfarinhando assim. Ó como é que fica a banana aqui, ó. Bem molhadinha, bem cozida. Esse bolo é maravilhoso. Vale muito a pena fazerem aí, viu? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa o like, se inscreva no canal, pra não perder mais nenhum vídeo. E até o próximo vídeo. Tchau!